Posso cantar um negócio aqui? Eu tô na laje, abandonada, de ser celular. Não sinto nada, nada, nada. A letra eu tenho que decorar. Tô preparando uma surpresa, porque ela agora vai chegar na estação Pela. Chega, irmão. Todo mundo com o bracinho pra cima, batendo a mão na mão, vai. Tchau, tchau. Que eu estou impressionada com você. Eu que fico. Eu estava falando pra Eu tô aqui tremendo, ó. Não trema não, minha irmã. Ah, do seu lado não tem como. Eu tava falando pra turma aqui, quando a gente estava gravando, que cantar ao vivo é uma coisa pra gente analisar o artista que a gente gosta. Às vezes desafina, às vezes não desafina. Isso não determina o talento e o carisma.
Mas você, além de carisma, talento, é afinada demais, né, gente? Obrigada. E quem foi esse vacilão? E tu tem namorado ou não, né? Tem? Não, eu tô. Tá pegando ninguém, gata? Não, tô feliz, né? A gente tá nunca feliz? Fica como sozinha, é que a pessoa tá feliz? Ah, é quando fica, mas não pode falar, né? Ah, você tá ficando? Tá ficando. Tá trocando cuspe, né? É. Deixa eu lhe contar uma coisa. Aquela música de Cobras e Lagartos, dá uma palhinha aí pra rapaziada. Claro. Totalmente demais. Demais. Totalmente demais. Perla, vá com Deus, viu, bonita? Deus te abençoe. Obrigada, viu? Você é linda e seus bailarinos também são lindos. Cadê Obrigada. O aplauso das Obrigada, gente. Valeu. Beijinho pra vocês.